Senhores telespectadores, a cidade que está na nossa frente é Montemor-o-Novo. Mas, se olharem com atenção, veem duas povoações. No alto da colina estão umas muralhas, umas velhas torres. Aquela é a antiga vila de Montemor-o-Novo. Teve foral em 1203, portanto, no princípio do século XIII. Fora da muralha, espraia-se uma povoação, casas modernas, é a atual cidade de Montemor-o-Novo. É nesses horizontes de memória que eu hoje me vou espreiar. Vamos lá ver como a vila nasceu e como se transformou em cidade. Quando o rei Dom Sancho mandou povoar Montemor, isto era fronteira, ficava perfeitamente diante das terras dos mouros. Daí a ideia de fazer uma povoação muito forte, uma povoação protegida por uma enorme cintura de muralhas. Devo dizer que aqui, entre as muralhas, o terreno são 12 hectares. Isso leva até aqui em Montemor a dizer que isto é o maior castelo do país. Claro que não é, porque não é um castelo, é a cerca da vila. É uma cerca que cercava toda a vila. Ora, devo dizer que ninguém gosta de viver cercado. E logo ao princípio, ainda no próprio século XIII, há indícios de que as pessoas, uma a uma, iam-se escapulindo, faziam lá embaixo, mais junto ao rio, a sua casinha, e queriam viver fora da cerca. É muito interessante porque no século XIII, XIV, XV e ainda no século XVI há uma luta para prender as pessoas cá em cima. Mas os reis tentam tudo. Por exemplo, os serviços mais antipáticos que o Conselho tinha, como trabalhar nas obras, arranjar os caminhos, guardar os presos, se viesse cá dentro, estava dispensado. Se viesse lá fora, era obrigado. Os serviços melhores que o Conselho tinha, que é claro, era ser vereador, era ser juiz, era ter as honras e o panache do mando, isso só quem estivesse cá dentro é que podia ser. Os lá de fora não mandavam nada. Mas, por exemplo, há uma altura, devo dizer, em que o trabalho rural era regulado por leis obrigatórias. Os mancebos eram recrutados como se fosse um serviço militar e entregues aos proprietários para trabalharem por conta dele. Pois bem, quem vivesse cá dentro das muralhas tinha direito a receber mancebos. Se vivesse lá fora, tinha que trabalhar o campo com as suas mãos porque ninguém lhes dava trabalhadores. Outra coisa era a aposentadoria. Os nobres tinham o direito de chegar às terras e ir viver para as casas dos lavradores. Claro, comiam-lhes as galinhas, bebiam-lhes o vinho, dormiam-lhes com as filhas. Eram uma fonte de atritos enormes. Pois bem, aqui em Montemor, dentro da cerca, ninguém se podia aposentar. Fora da cerca, cada nobre podia fazer como quisesse. Chegou-se ao ponto de se decretar, dentro da cerca não havia serviço militar. Estavam dispensados. Fora da cerca, toda a gente tinha que ir para a guerra. Dentro da cerca, o sal era de graça, imaginem. Pois, apesar disso tudo, quando se chega ao século XVI, não há praticamente ninguém a viver dentro da cerca. Apesar de todos os privilégios, de todas as garantias, de todos os favores que a lei estabelecia, as pessoas consideravam mais importante viver em liberdade. Isto tornou-se num lugar deserto e depois, pouco a pouco, foi sendo arruinado. Eu acho que já viram que lhes estou a falar aqui num sítio de ruínas. Estou-lhes a falar no que foi, durante muito tempo, o Paço dos Alcaides. Era aqui que se instalavam os reis de Portugal, quando vinham a Montemor. E eles vinham muitas vezes a Montemor.
Montemor ficava num lugar ideal, ficava a 30 km de Évora, a corte estava geralmente em Évora, ficava a cerca de 100 km de Lisboa, era um sítio realmente muito bom, um sítio de passagem, e os reis gostavam muito de vir para aqui. Era exatamente para este espaço, aqui, entre estas paredes, olha, que esteve o rei Dom Sancho, que esteve o Dom Dinis, que esteve o Dom Afonso IV, o Dom João I, o Dom Duarte, o Dom João II, o Dom Manuel. E em alguns casos, foi aqui, neste chão, que se passaram acontecimentos extremamente importantes da história de Portugal. Lá embaixo, na Câmara Municipal, está a toda a volta um conjunto de azulejos que representam esses momentos decisivos da história portuguesa que tiveram lugar em Montemor. Bom, alguns daqueles painéis são, enfim, não têm muita exatidão. Em todo caso, eu acho que vale a pena ir até lá para os ver. Os azulejos da Câmara são estes que estão na nossa frente. Isto foi pintado em 1934. É importante esta data, 34, há 63 anos, porque é isso que explica uma certa má qualidade. 34 não é uma boa época para a pintura do azulejo em Portugal. Bom, em todo caso, os temas têm interesse além. Estão a prender o São Mansos. São Mansos, que era um bispo de Évora. Tudo isso é lenda, nunca houve São Mansos nenhum. Aqui é o Dom Afonso Henriques a conquistar Montemor. Outra lenda. Claro, a gente calcula-se. Se Montemor era dos mouros, passou a ser dos cristãos, se calhar conquistaram, mas é uma pura hipótese, sabemos lá se é verdade ou não. Este terceiro, este já diz uma verdade. É o rei Dom Sancho a passar o primeiro foral da vila. É verdade que o Dom Sancho passou o foral. Mas aqui está ele a escrever. Não deve ter sido ele que escreveu, porque ele era analfabeto. Além disso, diz aqui que é do século XII. Também não é século XII, é século XIII, porque a gente sabe perfeitamente quando foi. Foi em 1203. Agora, lá que o rei mandou passar um foral, e esse foral é um facto importante, isso é verdade. Mas importante verdadeiramente é este que representa o rei Dom Dinis. Dizem eles, diz ali que escreve ao Papa pedindo que seja fundada uma universidade em Portugal. E tem uma data, 19 de novembro de 1288. Isto quer dizer que em 19 de novembro de 1288, o rei Dom Dinis estava aqui com a sua corte em Montemor. É, aliás, a única coisa verdadeira daquela legenda, porque não é verdade que o rei tenha pedido que fosse fundada uma universidade em Portugal. É só verdade que os abades e prelados das ordens mais importantes do país escreveram ao Papa a pedir que os autorizasse a darem uma parte da renda dos seus mosteiros para sustentar a universidade. E isso aconteceu realmente nesta data, 19 de novembro de 1288. Bom, mas eu acho que ainda continua a ser um mistério a verdadeira data da criação da Universidade Portuguesa. Reparem, as universidades aparecem na Europa no princípio do século XII. As mais antigas, que é Bolonha, Paris, aparece entre o ano de 1100 e 1110. Bolonha estava a funcionar com certeza em 1106. Ora, do princípio do século XII ao fim do século XIII, porque isto é fim do século XIII, vão 200 anos. Como é que se explica que durante 200 anos em Portugal ninguém tenha pensado que era preciso criar estudos, enfim, para os quadros superiores do Estado ou da Igreja, ninguém.
Acontece outra coisa, é que esta data em que pedem para dispor das rendas, é exatamente a data em que acaba um conflito entre o rei de Portugal e a Santa Sé. O Dom Afonso III andou sempre em luta com a Santa Sé, luta aberta, renhida, ele estava excomungado, o Papa não queria nada com ele. É claro, como é que o Papa podia autorizar uma universidade em Portugal, porque isso era realmente um ato de cordialidade, de simpatia, era um favor. O Papa não podia fazer isso. E é quando o Dom Dinis finalmente faz as pazes com a Santa Sé e assina uma concordata, a famosa concordata dos 40 artigos, nessa altura é que se oficializa o funcionamento de uma universidade em Portugal. Isso foi realmente ou nesta data, 1288, ou na data em que vem a resposta de Roma, 1290. Uma dessas datas é verdadeira. Ou 90 ou 88 é a data oficial da criação da Universidade Portuguesa. Discutiu-se muito essa universidade, foi a de Lisboa, foi a de Coimbra, isso não tem sentido. Foi uma universidade em Portugal, em Portugal. E a representante dessa universidade mais antiga é hoje, sem dúvida nenhuma, a Universidade de Coimbra. O painel a seguir representa um facto que se deu aqui em Montemor, exatamente em 11 de fevereiro de 1496. O rei Dom Manuel incumbe Vasco da Gama de comandar a expedição marítima que vai descobrir o caminho marítimo para a Índia. Isto passou-se no Passo dos Alcaides. Olhem as duas janelas que ainda hoje lá se vêem. É claro, eu não acredito que fosse assim. Está aqui uma multidão à volta. Não foi nada disto. Deve ter sido um encontro quase secreto, porque naquela altura julgava-se que o caminho marítimo para a Índia já era conhecido por causa da viagem do Colombo. E o Dom Manuel, que era um grande diplomata e um homem prudente, não ia desafiar os reis católicos, de quem era muito amigo, era da família, nomeando um capitão para descobrir o que os outros já tinham descoberto. Portanto, tudo isto é fantasia. Agora, lá que foi aqui que começa a história da Índia, aqui em Montemor, é verdade. Este outro painel alude à figura de São João de Deus. São João de Deus é o mais famoso dos filhos de Montemor. É claro, eu também não acredito nesta pintura aqui, o pintor, que era o ilustre Battistini, mas pinta aqui um São João de Deus assim muito piedoso, muito seráfico, muito vestidinho, com um hábito de franciscano. Não é nada disso, não é nada disso. São João de Deus, ele é que escolheu o nome João de Deus, porque ele era João Cidade. João Cidade era um tipo rebelde, violento. Ele não tinha fato nenhum destes, ele despia-se, dizia que Deus mandou que a gente dê tudo aos pobres. Ele levava isso a rigor, despia-se completamente, tirava a camisa, ficava nu. O bispo até teve que lhe mandar dar um saco. Ele tinha um saco com um buraco na cabeça, enfim, por uma questão de decência, não podia andar assim, nu diante de toda a gente. E não pedia humildemente, isso eram as ordens mendicantes. Não, ele exigia. João de Deus foi o nome que ele escolheu. É realmente uma grande figura. Vimos os azulejos do Salão Nobre, que, em minha opinião, têm mais valor documental do que artístico. Não queria que deixassem de ver um outro conjunto de azulejos de uma outra data. Isto foi inaugurado em 1969 e é da autoria do mestre Querubim Lapa. E estes, sim, são uma das mais belas obras cerâmicas dessa época. Thank you.
E aqui temos outra imagem de São João de Deus. Quanto a mim, esta é muito mais verdadeira que a que vimos há pouco. Representa-o carregando aos ombros o moribundo, o que ele fez muitas vezes, porque ele dedicou uma boa parte da vida a tratar dos doentes. Houve uma vez em Granada, acharam que ele era doido e meteram-no num hospício de dementes. E ele viu como os doentes dessas doenças mentais eram tratados com crueldade, até às vezes com selvageria. Ninguém acreditava na doença. Aquilo era obra do diabo. Bom, ele quando saiu de lá, consagrou-se a tratar dos doentes dessas doenças. Tratava-os carinhosamente, amorosamente. Por toda a cidade exigia que lhe dessem dinheiro para manter o seu hospital. A verdade é que esse exemplo impressionou. Vieram outras pessoas a ajudá-lo. Quando morreu, tinha fama de santo na cidade de Granada. Poucos anos depois, havia casas como aquela por toda a Europa. Em 1571, o Papa Pio V criou a Ordem dos Irmãos Hospitaleiros de João de Deus. E hoje, em todo o mundo, há perto de 200 de casas onde são acolhidos milhares e milhares de doentes. Com toda a razão, o Papa Leão XIII designou este rapaz de Montemor o patrono dos hospitais e dos doentes em todo o mundo. Esta estátua que veem representa que ele nasceu aqui, neste lugar onde estamos. É claro que o tempo não perdoa e as ruínas continuam. Agora, num destes últimos invernos, caiu aqui este bocado de muralha. Estão a vê-la ali, ainda está o bloco, está completo. Bom, caiu, parece que em parte por causa destes arbustos e esta vegetação que rompe no sopé da construção e arruína tudo. Agora, o que é importante é isto, é que a Câmara Municipal de Montemor quer evitar isso, quer arrancar os arbustos. Mas, naturalmente, mexer nestas coisas é melindroso e a Câmara só pede que lhe digam como deve fazer. E tem escrito ao IPAR, digam-nos como é que a gente deve fazer para evitar esta ruína. Quanto ao mais pessoal, trabalho, recursos, a Câmara está disposta a avançar com tudo para salvar o monumento. Tudo o que a Câmara tem pedido é uma resposta, mas o IPAR nem uma resposta lhe dá. Aquele bocado de muralha que caiu fica exatamente junto de uma torre, a Torre das Portas de Évora, que estão a ver. Se não lhe acodem, é a torre que cai com qualquer destes invernos. E é pena porque a torre tem uma lenda curiosa, uma lenda que já ouvimos noutro sítio, exatamente em Montemor o Velho, uma lenda de Montemor que acho que, por causa do nome, passou para aqui. Mas aqui a lenda conta-se de outra maneira. Diz que havia aqui o rei daqui, claro, um rei mouro, tinha uma filha muito bonita e a filha, a certa altura, apaixonou-se por um cristão que o rei mouro tinha apanhado na guerra. Apaixonou-se, fugiram, mas os dois foram outra vez apanhados pelo pai, que os meteu na torre, naquela torre, e disse: olhem, vocês ficam aqui e agora escolham. Eu deixo-lhes aqui o bastante para viverem. E deixou duas arcas exatamente iguais. Uma tem pão, tem felicidade, tem fartura, tem tudo. Outra tem a peste, a morte e a guerra. Agora vocês escolham. Bom, vocês estão a ver o resultado. Eles hesitaram,
Morreram os dois de fome porque não tiveram coragem para abrir nenhuma das duas arcas. Esta lenda é recordada pelos artesãos de Montemor. Os artesãos fazem aqui, por exemplo, aquele mobiliário alentejano pintado. Bom, e entre outras coisas, fazem arcas, arcas que seriam iguais às que, enfim, tinham lá a fortuna e a miséria. Eu tenho aqui uma dessas arcas. E essa arca tem uma coisa curiosa. Tem dentro um pergaminho. O pergaminho tem um poema do Conde de Monsaraz que conta a lenda e depois conclui bem o que acontece quando as pessoas não sabem decidir, quando não sabem resolver. Ó povo de Montemor, se estás mal, se és desgraçado, suspende, toma cuidado, que ainda podes ficar pior. E nestas perplexidades, e nestas hesitações, hão de passar as idades, suceder as gerações. E já passaram muitas gerações aqui em Montemor o Novo. Não há nenhum lugar tão bom para as evocar como este em que agora estou. É a mais antiga igreja cristã de Montemor. Diz-se até que é uma antiga mesquita do tempo dos mouros que depois foi transformada em igreja de Santiago. E reparem que cada época deixou aqui a sua marca. A geração do próprio rei Dom Sancho, eu creio que aqueles túmulos são túmulos dessa altura. Depois do tempo de Dom Dinis, aquela porta gótica é bem da campanha de obras importantes do tempo de Dom Dinis. As paredes têm ainda frescos, restos frescos do tempo de Dom Manuel. Do nosso tempo, o que é que há? Eu só encontro este buraco. Este buraco foi feito há pouco tempo por arqueólogos que perfuraram o chão da igreja à procura de uma pré-história que afinal não encontraram. Montemor Novo chegou a ter uma certa riqueza monumental. Essa riqueza era constituída fundamentalmente por dois conjuntos de valores: o castelo, com os seus palácios, e os conventos. Havia nem mais nem menos que 7 conventos em Montemor Novo. Estou-lhes a falar num deles. Hoje dizem, chamam-lhe Convento da Senhora da Saudação, é uma expressão relativamente moderna, que era a antiga Senhora da Anunciação. Era um convento de freiras dominicanas. Bem, como sabem, quando vem o liberalismo, em 1834, o Joaquim António da Guiara, quem chamaram o Mata Frades, pôs os conventos todos à venda e, é claro, houve grandes perdas para o património. Eu já tenho falado nisso, na venda dos conventos. E já me escreveram alguns telespectadores, mas como foi possível que, de repente, se vendesse assim tudo, tantas obras de arte? Bem, devo-lhes explicar que a razão da venda dos conventos em 1834 foi apresentada essencialmente como uma razão económica, quer dizer, nos conventos havia milhares e milhares de pessoas que viviam sem fazer coisa nenhuma a não ser rezar. Bom, e os liberais disseram: isto pertencer a uma comunidade tem deveres. Estamos todos no mesmo país, temos todos que trabalhar para o mesmo, e esta coisa, estar aqui num convento a viver das rendas que nos pagam, não é moral. Acabaram os conventos. Foi a explicação que deram. É bom, a esse respeito eu queria fazer só este comentário. Isto foi em 1834. A gente, como sabem, está
em 1997. Continua a haver muita gente que vive dos rendimentos sem fazer nada e nem sequer sabe rezar. Como é que isso se explica? É uma anotação à margem do programa, mas dá para pensar. Em todo caso, queria dizer isto. Houve alguns conventos que não foram vendidos, não foram porque ninguém os quis comprar, ou qualquer razão. Estou-lhes a falar num deles. Este nunca foi vendido. Portanto, pertence hoje ao Estado, precisamente ao Ministério das Finanças. Bem, os meus telespectadores, reparem em primeiro lugar na extraordinária beleza deste claustro, na importância de todo este conjunto monumental. Em Portugal não há muitos monumentos, mas este é um dos que ainda tem verdadeiro interesse. Aliás, está classificado como monumento nacional. Vejam o estado a que isto chegou. Thank you.